Vamos, lá, Lio, ó. Vamos falar sobre a greve da Twitch, segunda-feira, dia 20, 25, né? Não? Que dia é segunda, Vamos começar a ser 23, 23. Greve na Twitch, dia 23 do 8. Deixa aquele teu likezinho aí, compartilha bem comigo, que hoje o bagulho vai ser louco. Primeiramente, <coughs> eu gostaria muito de saber quem Boa inventou essa brincadeira. Porque eu nunca vi um autônomo fazer greve. Eu não consegui, cara, eu não consigo entender. Aí eu fui ler o bagulho que eles fizeram, né? Fizeram até um bannerzinho, né? Botaram o... Tem todo o movimento. A cor da, da Twitch, greve na Twitch. Galera, só pra começar. Dia 23 vai ter live aqui na Art o dia inteiro. Link, a partir né? das 8 da manhã... Tá olhando no YouTube, link tá na descrição. A partir das sabe. 8 da manhã até as 5 da tarde. Nós vamos almoçar fazendo live. Nós vamos ficar o dia inteiro fazendo live comemorando a greve dos imbecis. Essa vai ser a parada. Exatamente. O que, que eles estão pedindo nessa greve, hein, Mizel? É, é que assim ó, eles são... como é que é o nome da palavra lá? Eles são anticapitalistas, <laughs> é o um movimento anticapitalista. E o que que eles estão reivindicando? Dinheiro, só pode né? É dinheiro mesmo? É os ganhos da Twitch né, que tá ruim né? Mas eles são anticapitalistas porque eles estão criando dinheiro. Já deu pra ver que foi uma criança de 10 anos que montou o banner. Tipo... Hã? Não pega e sai, caralho. Não tá não tá legal com as putas. Piloto... Vai para outra, tem outras aí, não tem. Tem outras que não vai ter ninguém para olhar e tu não vai gerar nada de riqueza. Exatamente. E aí tu pode conquistar o teu o teu bagulho de não produzir nada e não ganhar nada. Ou não faz mais nada. Se é anti-capitalista, tu fica bundo sentado em casa olhando TV só, né? não aparece em lugar nenhum. E outra coisa, esse movimento, o movimento, né? Tem que falar movimento. Quantas pessoas vão participar? Quanto? Não, deve ter três pessoas. Deve ter Eu três quero pessoas. ver quantos. Quantos vão ficar sem fazer live segunda-feira? Quantos? Quantos? Eu tenho certeza que os canais que eu sigo, eu vou ligar às 8 da manhã vai estar todo mundo ali. Eles querem 13 terceiro, seguro, desemprego e auxílio maternidade. <laughs> ah, daí ele tem. Eles podem sair da frente do computador e trabalhar, arrumar é. emprego que vai ter isso, entendeu? Se eles querem isso. Agora, jogar joguinho, quer jogar joguinho, então quer reclamar do que, cara? Ia ser muito legal a Twitch pegar todos os canais e dar ban em todos. Eu ia sabe, pegar né? o nome de todo mundo. E dar ban em todo mundo. Não, ia dar Shadowban. Que é mais cruel ainda. Tipo, porra, cara. O, o Shadowban é mais cruel ainda. Caraca, velho. A galera quer o quê, meu? O que vocês querem que a Twitch faça? Já, já tem uma plataforma. Eu, eu já tava falando lá em casa. Eu falei assim, cara, imagina eu. Se quando eu tivesse 14, 15, 16 anos, sei lá. 18, que seja. Tivesse uma Twitch, uma plataforma e streamar. Tivesse internet. Nem de internet na minha casa. Fui ter internet no final dos anos 2000. Tipo assim, caraca, cara, a galera, a galera tem tudo hoje, a galera tem tudo hoje, ganha tudo hoje. E acho ruim, cara. Oh. Eu não consigo entender, cara. Eu acho que tem que fazer greve mesmo. A ChipArt vai fazer live o dia inteiro. Tá ligado? Quem não gostar, que se exploda. Aí agora tem o tal do Sindicato dos Streamers, que é outro bando de imbecil querendo buscar os direitos. Ah, cara, pelo amor de Deus, galera, pelo amor de Deus. Sabe? Uma que já botaram, já começaram errado, já botaram o nome sindicato. Porque no Brasil. Porque Só imbecil. No Brasil... Ah, não, mas é pelo meme. Não, não é pelo meme. É, são pessoas ignorantes que botaram essa porra aí. Vou dar real pra vocês. Sindicato é uma palavra que o pessoal dentro do Brasil, que qualquer. que qualquer pessoa dentro do Brasil que já trabalhou um dia de carteira assinada, conhece o sindicato como? Explica para nós, como é que uma pessoa conhece um sindicato? Uma merda. E tu sabe a primeira, o primeiro contato que tu tem com o sindicato é quando eles pegam um dia do teu trabalho uma vez por ano. Para quê? P porque sim, cara? Então. Vocês sindicato... podem. É porque eles podem, porque a lei permite que eles peguem um dia, então vai ter um sindicato dos streamers Vamos criar um sindicato dos streamers, e a live de hoje da Chip Art, não, a live o, os 80 subs que deu não vai, não vai pra Shipyard. vem pra mim Sindicato é uma palavra que gera nojo no brasileiro, é nojo E 90% da população, os outros 10 trabalham lá 90% da população tem nojo dessa palavra é e mesmo tu colocar por meme o bagulho é uma idiotice. Então agora tu junta pessoas querendo fazer greve na Twitch, com o sindicato dos streamers. Cara, se eles fizerem uma fusão desse aqui, vai ser vai, o Karl Marx, vai renascer do, do fogo do inferno e vai vir fazer live stream de Fortnite com Free Fire, velho. Vamos acabar com a plataforma, né? Tipo... Caraca, cara. Vão arrumar um emprego, velho. Vão, não tá bom vai essa Vai capinar porca... o lote? Não tá bom essa porcaria da Twitch. Vai arrumar um outro trampo, cara. Capina o um lote, aí, velho? Vai arrumar um outro trampo, cara. Não tá bom essa pica. Arruma um outro trampo. Faz essa live merda de, de Twitch, fazer live na Twitch, fazer live no YouTube, criar conteúdo pro YouTube, isso não deve ser meta de ninguém, caralho. Isso não deve ser meta de ninguém. A fase que dava a grana passou. A fase não vai mais que dava, pegar. Uma que a fase que dava a grana já passou. <laughs> e outra coisa, o cara tem que usar isso como sendo um hobby. Exatamente. E se esse hobby, se no cenário My Little Pony, cara. Se no cenário, cara, de, de Jesus Cristo nosso Senhor iluminar o teu caminho e falar, cara, tu vai ter dinheiro, e se nesse cenário tu vai poder usar esse hobby, essa ferramenta que tem, seja Twitch ou seja YouTube, para te ganhar um pouquinho de grana, erga as mãos pro céu e agradeça, cara. Porque é muito fácil, galera, olha o Gaules hoje, ganhou 1000 Prime hoje, ganhou não sei o que lá... Galera, a galera só enxerga isso. Só, é só ver se... Nossa, é muito fácil. A galera só enxerga isso, a galera só enxergou que o cara ganhou mil Prime na live Na época do Minecraft, né? Meu, eu quero ser o youtuber de Minecraft, Ele não enxerga o investimento que tem atrás, ele não enxerga quantos anos o cara tá trabalhando ali, ele não enxerga nada. O povo burro, o pobre burro, que é uma palavra só, pobre burro é uma palavra só. O pobre burro, ele não consegue Ele não consegue entender nada, cara. Eu acho que é só, só entra o dinheiro, não sai nada. Caraca, <laughs> só velho, assim, ó, Eu vou dar real. Querem fazer grevezinha na Twitch? Parabéns! Eu nunca vi autônomo ganha... Eu nunca vi autônomo fazer greve. Mas provavelmente essas pessoas não devem nem saber o que é um autônomo. Não devem nem saber. Nunca vi autônomo fazer greve, cara. Greve só funciona quando é um funcionário público de alto escalão e tem o teu salário garantido. Porque fa... Já notou que na empresa privada não, não rola greve? Ou seja, já pararam pra pensar cinco segundos, cara? Esses idiotas, essas, essas crianças que cresceram do, jogando bolita em apartamento e, e tomando ovo maltine, já pararam pra pensar, cara? Por que que empresa privada não faz greve? Já notaram isso, cara? É estranho, ó. Já notaram isso? Por que a empresa privada não faz greve? Pois é, né? Que esquisito, não é mesmo? Bando de imbecis. Bando de imbecis. Torço, torço, porque vocês consigam. Vocês vão conseguir um monte de coisa. Sabe o que, que é? É um gráfico zerado no dia que vocês não vão streamar. É zero. Vai, vai, a, a Twitch é legal porque ela. Ela, os dia. gráficos é, é umas torrezinhas é assim, dia, né? né? Vai estar tá, vai tá um, um zero. É, é a única coisa que vocês vão conseguir é tá zero naquele dia. É a única coisa que vocês vão conseguir, tá? esses discursinho populista aí. Se eu fosse a Amazon, se eu fosse a porra da Twitch, cara, eu ia anotar o nomezinho de todo, um, todos essa galerinha que, não, que tá descontente com a plataforma. Tu acha que eu não tô descontente, cara? Tu acha que eu não tô descontente? A é 1.700 e poucos prime ganhei três mil dólares? E agora com 1.700 prime eu vou ganhar o quê? Nem mil dólares não dá? E aí? Tu acha que eu não tô descontente também, cara? Eu tô. Só que aí que tá. A história nos conta que as pessoas que desistem ficam para trás. As pessoas que baixaram a cabeça e desistiram ficaram para trás. Eu vou continuar fazendo a porra da minha live aqui igual, cara. Não tô nem aí. Fica chorando aí. Fica chorando. Quanto mais fracassados tiver, mais gente pra vir na Prime aqui na nossa live. Vai ser melhor. Quanto mais pessoas desistirem, mais gente para dar Prime pro Gaulês, mais gente para dar Prime pro Alanzoca, mais gente para dar Prime para quem Greve sabe, na chiparte, Faça sol ou faça sol. Porque quando os caras estavam lá atrás aqui fazendo 10 horas por dia de live, não ganhando, mais, né? não ganhando um puto de um centavo, aí ninguém via. Não. Aí ninguém via. O nego só quer o bagulho agora. Pura sorte, sim. É pura sorte. Então vão a puta que pariu, vão a puta que pariu, fiquem fazendo a grevezinha, façam os movimentos para vocês, Não faz o um ano quiser, de greve, né? Faz, Pode cara. De greve. Ninguém vai dar bola para <laughs> se vocês parar de fazer live hoje ninguém vai sentir falta de vocês, cara. Então parem, já aproveita e já para, porque o seguro-desemprego que a Twitch deu agora de 3 meses, 6 meses, 9 meses Isso ali? Tá falando, né? Vai diminuindo? Vai diminuindo ali? O seguro-desemprego que ela deu ali, cara, vai ser aquilo ali. Não tá bom? Procura outra coisa. Ainda que teve a benevolência te tirar esse seguro-desemprego. Entendeu? Não tá bom, pega e vaza, vai pra buia, já vai aproveita. pra. Vai pra buia, vai pra, pra trovo, vai pra, pra, a... pra puta que pariu, cara. Já que vai fazer a greve na segunda, faz a semana inteira lá Porra. nos os currículos por aí. É, eu já pego os currículos, cara. A já nata. faz a greve segunda-feira, é um dia bom de largar currículo. segunda-feira. Segunda é, é um dia bom. Cedão, sai às seis e meia da manhã já com os currículozinho pega o busãozinho, pega o metrozinho, vai no centro da cidade e já começa aqui, ó. Pá, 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 pá. Porque um salário mínimo hoje dá 450 Prime. Tu tem 450 Prime? Se tu não tem, tá fazendo uma coisa errada. Quatro. Meses. Vamos procurar é um outro trampo. É isso aí, cara. É isso aí. Não tá bom, pra mim é melhor ainda. <laughs> pra mim é melhor ainda.